Se a sua casa está suja desse jeito, para te ajudar nessa limpeza, eu te apresento a lavadora de alta pressão da Tecna. Ela possui 1.400 watts de potência, possui o jato ajustável, mangueira de 3 metros e ainda acompanha pistola, lança regulável e um conector de mangueira. E ela possui um cabo de 5 metros de extensão. Ela é super leve para transporte, fácil de carregar. Ela ainda conta com 2 rodas para transporte. E se você gostou desse produto, é só clicar aqui embaixo.